Quantos países que é? De novo, meu Deus do céu. Eu tô com medo de viajar com esse caminhão, que olha, tu não tá entendendo, cara. Antes eu não tinha medo de viajar com caminhão alto, agora eu tô tendo medo, cara, que olha, meu Deus do céu. Aí vamos lá, né, gente? Os caras aqui são muito burros, né? Aí, ó, para tudo de nada. É bom lá no Romário lá carregar uma madeirinha. E mais tarde se jogar, né? Com certeza vai ser Rondonville, né? Lá na Cotia. Faz tanto tempo que eu não vou lá que nem sei mais onde é que é. Vamos carregar e vamos ver, né? Já vamos rezando uma Ave Maria aqui pra passar nos guardas lá do Mandirituba. Ave Maria, o Pai Nosso. Vai dar tudo certinho. Se Deus quiser, vai dar boa. Vou lá, carrega. Aí me jogo pra casa. Tem que botar as lãs em cima do caminhão, corda. Tem que pegar as coisas do outro caminhão. Olha, é uma trocaceira de caminhão de meu Deus. Eu tava lá na Belarina carregando. Aí o Pia foi lá trocar comigo o caminhão. Doido. Patrão que é assim, né? Vamos dar, então, né? Vamos dar no mundo de Deus. Eu queria que Carlinhos azul tivesse algo. Mas veremos, né? Se eles não me pegar mais, talvez dê uma choradinha pro Márcio e ele erga de novo. Agora vamos dar, carregar o carro. Tá obrigado. Nossa, com madeira ainda, 20 mil quilos, vai subir a serra 10 por hora. É um papo já esse caminhão agora com madeira, Deus do livro. Só por Deus. É, vocês pensam que é fácil viajar o caminhão alto? Aí. Você tá doido, motorista? Ai. Estradinha, hein? Os botas ali do Mandirituba estão na pista pegando. Não tem o que fazer, né? Vamos prender ladrão, né? Aí temos que desviar, né? Os botas. É por dentro do mato, ó. Dá pra vocês? Aí. Eita, doido. É pra acabar, né? Faz parte. O cara que gosta de caminhão alto é assim. Ou o cara espera escurecer, ou desvia. Daí como eu tenho que estar lá até umas 5 e pouquinho lá pra carregar, vão desviar, né? Depois pra voltar, daí não precisa, porque daí já vai estar de noite. Aí tá boa. Dá só o ouro. Mas eu nunca fiz esse desvio aqui. Voltar carregado por aqui não dá boa. Ó, tem um desviando lá também. Ah, não. Ou sim, né? Não, mas não.
ai. Estradinha que me lembra lá de casa, lá. Bastante estradinha de chão assim no mato. É saudade. Fazer um de volta pra minha terra. Você tá doido. Aí eu desvido e eles estão me esperando lá na saída lá.